Você é um personagem muito querida, inclusive por mim. Uma Muito pessoa com muito obrigado. carisma e um papel muito importante na nossa vida. Tantos anos de Imagina. jornalismo, uma trajetória marcante, muitas histórias interessantes para contar para a gente. Espero que hoje seja esse momento de intimidade compartilhada com todos os nossos ouvintes, né? Onde a gente possa ouvir um pouco desses segredos que você tem, essas coisas bonitas da tua trajetória, as coisas bonitas que aprendeu e que puderam ser decisivas na sua vida. Enfim, seus sonhos, as realizações, um pouco do aprendizado. Eu tenho certeza que vai ser maravilhoso para todo mundo, Lida. Então, vamos lá? Vamos começar o Vamos lá. nosso bate-papo. Primeira coisa que a gente gostaria de saber, eu gostaria de saber, é quando você sonhava em ser jornalista, quando foi que surgiu essa ideia para você? E se esse sonho, você realizou as expectativas que estavam ali ou a profissão não era bem o que você esperava? Ou seja, a realidade correspondeu ao seu sonho? Como é que foi a escolha dessa profissão e se ela satisfez aquilo que você esperava dela? Olha, eu escolhi muito cedo. Eu era ainda não tinha terminado o que era o ginásio, né? O que é o segundo grau hoje, porque na minha época era ginásio. E eu decidi ser jornalista. Eu tive uma influência, quer dizer, eu ficava muito encantada com o Fernando Gabeira, que é meu primo irmão, que era jornalista e nessa época trabalhava no Jornal do Brasil. Eu achava muito fascinante aquilo, mas meu pai não achou a menor graça e falou que eu não podia ser de jeito nenhum. E tinha aqui uma moça direita, não fazia jornalismo, enfim, mineira, a Raquel Jardim, que é uma escritora mineira da minha cidade, que é Juiz de Fora, tem uma frase que diz: as montanhas fazem uma combinação meio claustrofóbica, parecer direita, parecer direita. Então, essa coisa de ser direita, parecer direita, não implicava em não ser jornalista. Aí eu fiz um negócio com ele, falei: tá bom, então eu estudo na escola normal, eu já estudava na escola normal, sempre estudei no serviço público, na escola pública, e eu me formo professora primária, e aí eu faço vestibular para jornalismo. Ele achou que aquilo dava e passava, entendeu? Que era uma bobagem. Falou: tá legal, tá fechado. Eu fiz, quando eu formei no normal, eu já fazia o cursinho, e aí ele não se opôs, quer dizer, ele ficava o tempo todo falando mal de jornalista, mas eu continuava firme ali. E era o que eu queria, e eu acho que fiz o certo, porque é o que eu gosto de fazer até hoje. É claro que eu queria mudar o mundo, né? Eu fui ser jornalista para mudar o mundo, mas a gente não muda o mundo nem sendo jornalista, nem não sendo. A gente não muda o mundo. Ou a gente muda o pedacinho da gente no mundo, né? E aí eu comecei a ser jornalista, feliz da vida. Não está ouvindo? Sim, voltou. Pode parar. Voltou? E aí eu fui ser jornalista e foi um... Quer dizer, era um período muito difícil, imagina isso. Isso era 1970, foi o ano que entrei para a faculdade, o ano da reforma universitária. O ano do vestibular de xizinho, sabe? De múltipla escolha. E eu fiz a primeira escolha, jornalismo, e a segunda, direito, porque tinha que fazer duas opções. Mas não tinha a menor chance, porque o jornalismo tinha muito mais vagas do que direito e tal. Mas eu passei muito bem no vestibular para jornalismo. E cumpri a minha missão, assim, que era essa, fazer jornalismo. Acreditava nisso. Eu não acreditava, eu queria ser jornalista de imprensa escrita. Meu negócio era jornal, eu achava que era o jornal, era tudo. E depois a vida foi me levando, foi tudo uma grande. Eu não fui preparada como as moças hoje são, sabe? Elas vão para a faculdade para serem apresentadoras, para serem repórteres de vídeo e tal. Comigo foi totalmente doido, assim, nada foi planejado. Eu fui ser jornalista de jornal e fiquei sendo repórter, repórter de geral, porque eu comecei repórter C, que era. Eu comecei em Juiz de Fora, não me deixavam nem fazer matéria de polícia. O editor dizia: mas eu conheço seu pai, você não pode ser. Fazer, cobrir uma notícia de polícia. Era um preconceito, era um outro tempo, parece outro, era outro século e parece, sabe? Não é que era outro século e não parece, era outro mundo. Meu pai achava que jornalista era um tipo meio, sabe? Ele usava palavras duras, tipo jornalista e prostituta é a mesma coisa, frases do gênero, entendeu? Então era muito ruim, assim. Mas eu não me abalava, não. Engraçado, eu nunca me abalei por isso.
Eu acho que não me abalo, eu me abalo um pouco com as críticas hoje, engraçado. Eu nunca me abalei com as críticas naquela época. Eu tinha tanta certeza. Eu não tenho nenhum arrependimento, não. Era o que eu queria fazer mesmo. Que bom, foi capaz de vencer. Eu acho que todos esses inúmeros papéis que você viveu, você falou, não fui direcionada para uma coisa só. Eu acho que te deu muita versatilidade, né? Viu a profissão por vários ângulos, passou por imprensa escrita, depois por televisão. É, foi bem rico, assim. Eu nunca fui boa de dinheiro, assim, de ganhar dinheiro. Então, uma vez eu estava fazendo jornal, estava bem no Globo, segundo caderno, eu gostava de fazer o segundo caderno. Eu comecei repórter C, que era um repórter bem desqualificado, fazia muito buraco de rua, essas coisas. E aí o próprio trabalho me levou para o segundo caderno. Eu fui promovida por causa de uma matéria, e não porque eu conheci alguém ou algo do gênero. E nesse caminho eu estava realmente muito bem. Só que eu recebi uma proposta, eu sou péssima de manhã. E o fato de eu ser péssima ao amanhecer já me fez fazer grandes loucuras, porque eu não sou boa, não adianta eu tomar decisão 7 horas da manhã, 6 horas, eu não tenho nada a ver com esse horário. Aí eu estava dormindo, acordei com o telefone, tinha aquele fio comprido, sabe, que a gente usava espalhado pela casa. Eu acordei, atendi, era uma amiga minha que assumi a revista Capricho, eu estava no Globo, estava legal lá. Ela me ofereceu 3 vezes o meu salário para eu mudar para São Paulo. Eu tinha, sei lá, 25 anos, 24, 23. Falei, ah, quer saber? Vou. 3 vezes o meu salário. Nem conhecia São Paulo direito, tinha ido uma vez, eu não tinha ido. Aí mudei para São Paulo. 45 dias depois, eu estava louca para sair de São Paulo, porque eu não entendi São Paulo. Não entendi nada. Parecia aquela música do Caetano, Sampa. Não Sim. entendo, eu era aquilo, eu não entendia nada. Aí eu voltei para o Rio e não podia voltar para o Globo. Eu vim fazer a revista Capricho aqui em São Paulo. O trabalho não era ruim, mas tudo era ruim. As moças eram muito chiques na redação, sabe? A bota combinava com o casaco. Eu não tinha nem roupa direito. Eu era totalmente hippie, um brinco de pena. Eu não tinha nada a ver com aquela sofisticação. Eu não tinha nada a ver com aquele lugar longe para ir trabalhar. No hotel, eu não gostei de nada. Aí voltei para o Rio numa sexta-feira à noite e falei num restaurante que só ia jornalista. Eu falei, eu não vou voltar para São Paulo, eu preciso arranjar um emprego agora. Aí me falaram, mas para o Globo, eu liguei para o Globo não podia voltar, porque eu tinha que ficar 3 meses, só tinha 45 dias. Aí eu falei, mas eu tenho que pagar aluguel, essas coisas, eu não posso ficar sem trabalho. Aí me falaram, tem uma vaga na TV Globo para ser editora de texto. Aí eu falei, mesmo, mas será que eu sei escrever para televisão? Ah, sabe? É texto curto e tal. Ah, vai lá e tenta. Eu fui. Eu fui tentar. E aí cheguei lá num sábado, a Alice Maria era a diretora, que foi uma mulher decisiva na minha vida, fundamental mesmo. E aí ela me perguntou, o que você vai fazer amanhã? Eu não ia fazer nada, né? No domingo, eu falei, nada. Ela falou, então vem aqui ver fechar o Fantástico e ver o que você acha da televisão. Eu fui. Eu fiquei louca, Lúcia. Eu fiquei louca. Aquelas televisões todas, aquela gente gritando, aquela adrenalina. Eu estava vendo de uma revista que você fazia a revista com 40 dias de antecedência. Eu não gostei daquela lerdeza. Quando eu vi aqueles monitores, todo mundo gritando, tudo acontecendo, a notícia chegando, indo para o ar, falei, é aqui que eu quero ficar. E fiquei de editora do jornal Amanhã, que era o jornal que a Márcia Mendes apresentava. Um jornal que hoje seria o equivalente hoje ao Jornal da Globo. Chamava-se Jornal Amanhã. Carlos Isso há Campos, quantos Márcia anos? Mendes. Quando foi que você entrou na Isso, Globo? 1970, 76. Olha que loucura. Uma Tem vida anos. aí dentro, hein? Uma vida inteira. Aí eu fiquei lá fazendo esse bloco do meio. Eu me lembro que a Margaret Trudeau era mãe do hoje primeiro-ministro, presidente do Canadá. E era a grande notícia. Ela era uma mulher linda e tudo que a Margaret Trudeau fazia, o Jornal da Globo gostava que a gente fizesse, eu vivia escrevendo sobre ela. Foi quando morreu a Ângela Diniz, assassinada pelo Doca Street. Eu atendi o telefone da redação, me lembro direitinho disso. Era uma véspera de Natal, de Ano Novo, era uma época assim, de plantão reduzido, sabe? Eu era editora ainda, ou seja, eu escrevia para Márcia Mendes ler. As pessoas apostaram que a gente brigaria, porque nós duas tínhamos personalidade forte, e
E ficamos amicíssimas, assim, a Márcia virou a minha melhor amiga. E eu adorava ali escrever para ela, mas ela achava que eu tinha que fazer mais, que eu podia fazer mais. Ela acreditava em mim, como a Alice Maria. Foram as duas mulheres assim que me acreditaram muito em mim. E, aliás, eu tive uma outra mulher que acreditou muito em mim no Globo, chamada Ângela Rego Monteiro, minha amiga até hoje, maravilhosa, que me deu, me assinei minhas primeiras matérias no Globo porque ela acreditou no meu texto. Na televisão, a Márcia falava: tem que fazer matérias, tem que entrevistar as pessoas, você vai fazer isso muito bem e tal. Eu falava: não, imagina, câmera, um óculos de fundo de garrafa, um cabelão, brinco de pena. Eu falei: isso não vai prestar. A Márcia roubava meus chocolates da bolsa, fui perdendo, eu sempre tive problema com peso. Aí eu acabei Atitude de dando amigo, eu preciso de uma emagrecida. amiga assim. Eu estou precisando desesperadamente da Márcia de novo, mas infelizmente ela partiu. E aí ela me falava: tira o óculos, bota lente. Sabe quando vai te incentivando? Aí eu fui tirando o óculos, botando a lente. E comecei a fazer entrevista. De uma maneira muito simples, assim. Tipo, eu estou vestida agora nessa quarentena: uma blusa de malha, uma calça, nada demais em termos de roupa nem nada. Não teve nenhuma preparação. Eu comecei a fazer entrevistas e fiquei deslumbrada, porque eu adorava Segundo Caderno. Aí a Alice sugeriu: por que você não faz entrevista para o Hoje? Eu comecei a fazer, comecei a gostar muito disso. A sua Aí história foi o no Hoje nascimento é de Maria incrível, né? Bethânia, hein? A sua história no jornal Hoje, eu acredito que ainda na minha memória, quando eu lembro de jornal Hoje, a imagem que eu tenho é sua. Incrível isso, é muito Você ficou forte. Eu não sabia muito que era tão associada. forte. Eu descobri há uns 2 anos, quando eu mudei para São Paulo, que as pessoas na rua falavam comigo nisso. Porque no Rio isso se perdeu. Não sei se eu era comum demais no Rio, mas ficava por isso mesmo. Também porque eu fiz no Rio sem censura muitos anos, 20 anos e tanto. Então fiquei muito marcada nele. Mas aqui em São Paulo eu sinto muito essa marca do Hoje. E também foi totalmente por acaso, não teve preparação nenhuma. A Alice falou: por que que a gente não faz uma entrevista para Hoje de sábado? Eu falei: ah, por que não? Comecei a fazer. Aí ela falou: por que você não senta na bancada e não fala? Essa semana eu conversei com. Eu comecei a sentar na bancada e falar: essa semana eu conversei com fulano de tal. E, claro, me empolguei. E era uma chance de conversar com as pessoas mais inteligentes do Brasil, porque a coisa virou uma marca. Era bom, era chique ir naquele sofá, sabe? Aí criei o seu sofá. Aí, quando algumas vezes eu saí do estúdio, Drummond, por exemplo, poeta, eu liguei para ele: olha que louca, uma pessoa de 25 anos, telefona para o telefone fixo 2267, tipo assim, liga, o poeta atende. Imagina, eu era louca por ele, eu sabia de cor todas as poesias dele. Uma coisa totalmente. Aí ele atende e eu falo: eu queria marcar uma entrevista com você, meu nome é Leda, trabalho no jornal Hoje. Ah, conheço você. Eu vejo o jornal Hoje. Eu falei: meu Deus. E aí ele me dá uma entrevista, uma pessoa dessa, entendeu? Ele com a Maria Inveja, viu? Julieta, Inveja. a filha dele. Foi demais, mas eu hoje olho a entrevista e fico até com pena de mim, porque eu era tão. A gente melhora com o tempo, né? A gente não só cria ruga, a gente tem outra visão de mundo mesmo, né? Eu era uma garota mesmo, recém-chegada, fazia as perguntas mais estabanadas, mas foi ótimo, foi bárbaro ter feito. Eu não contei para ninguém, escondi, porque eu achei que todo mundo ia me dar uma bronca, né? Porque eu tinha o um negócio do Ibope e tal. Eu não sei se o poeta vai dar Ibope, né? Mas para mim, meu coração, ele daria, deu um Ibope fantástico. Aí eu fiz. Depois que eu fiz, aí como era rara a entrevista, tudo bem, foi ótimo. Mas foi assim, e tudo foi assim. Nada teve um planejamento, sabe? Como hoje tem, que a pessoa corta o cabelo num determinado lugar e tem maquiador. A gente mesmo se maquiava, como eu faço hoje comigo, um borrão qualquer. Não tinha esse aparato que tem hoje, entendeu? Mas foi um tempo maravilhoso, realmente maravilhoso. E nesse tempo todo, Lida, quais foram as maiores dificuldades que você enfrentou? Quais são os momentos mais duros? Quais são os maiores atritos da profissão? Desafios em geral? O que você poderia dizer para a gente? Se você tivesse que falar para um jovem que quer ser jornalista hoje, quais são os maiores desafios da profissão? Olha, eu vou falar uma loucura, mas eu acho que hoje é mais complicado do ponto de vista de lidar com a notícia do que era na minha época, porque eu enfrentei a ditadura.
Eu tenho uma história bem. Eu vou contar porque vale a pena, acho que você vai gostar. Eu fui entrevistar o Éder Câmara, lá na Casa Amarela, no Recife. Entrevistei, acabou a entrevista, gravamos, tal, fui com o cinegrafista, saí do Rio para lá. Aí, quando acabou, ele falou comigo com aquela vozinha dele: Minha filha, eu queria que você não se aborrecesse se essa entrevista não fosse para o ar. Eu achei ele completamente pirado. Falei: Como assim não vai para o ar? Eu vim do Rio aqui só para conversar com o senhor. Eu vou embora quando acabar a entrevista. Acabou, né? Estava guardando o equipamento. Falei: Eu vou embora daqui a pouco. Eu vim só para isso. Ele falou: Mas você não vai ficar chateada se não entrar. Falei: Mas não tem como. Ele falou: Tem. Eu sou padrinho do Zé Roberto Marinho, eu conheço bem aquela empresa. Pode ser que não entre, você não se apavore, você é jovem, continue sendo o que você quer ser e tal. Me deu vários conselhos, assim, eu saí de lá, sabe, entra num ouvido e sai pelo outro. Muito jovem, falei, o Helder não sabe o que está dizendo. Cheguei no Rio, editei a matéria subiu, porque era o Dom Helder, subiu para ser verificada lá no oitavo andar. Que era o nosso terror, porque podia sair, podia não ter a matéria mais, entendeu? Bom, voltou a matéria, quem falava em reforma agrária? Eu. Eu falava, o senhor é a favor da reforma agrária? Ele falava, sim, cortava, pum. Entendeu? A matéria voltou totalmente, coitada da matéria, capenga, sabe? Foi o dia que eu entrevistei Dom Helder. A entrevista era boa, era completa, né? Eu perguntei o que tinha que perguntar. Mas a edição não permitiu que fosse ao ar. Então a gente vivia esse tempo. Tempo de você. O doutor Roberto não gostava do engenheiro Leonel Brizola. O Brizola foi governador do Rio. O doutor Roberto detestava ele. Então, claro, o Brizola era uma pessoa que a gente não tinha que ter muito cuidado na edição, para ele não aparecer, para não dar voz a ele. Então, tinha, eu vivia essa época, a época dos militares, né, o final dos militares. E eu cheguei em 72, no Rio de Janeiro. Então, vivi o final até a anistia vir e vivi essa coisa da empresa, porque as empresas jornalísticas tinham os seus limites. Na Manchete, por exemplo, a Intifada era um palestino que jogou pedra no judeu, sabe assim, coitado dos judeus. Então, tinha a visão do seu Adolfo, entendeu? Porque ele era o dono da Manchete. Entendeu? No Globo também tinha. No Globo tinha aquela coisa de. É, mas eu fazia segundo caderno no Globo, então eu não passava tanto perrengue, entendeu? E você Eu acha que fazia isso geral mudou no nos dias Rio. atuais? Hein? Esse Os dias recorte atuais são piores ainda, porque é tem o o que eu imagino. politicamente correto. Você é obrigado a pensar como as pessoas querem que você pense, né? Você não tem direito. O jornalismo hoje é militante, né? Todo mundo é militante. Todo mundo tem uma opinião. As entrevistas são agressivas. Se você não gosta da pessoa, e de modo geral. Os jornalistas hoje em dia demonstram muito claramente de quem gostam. Na minha época, não, a gente fazia coisa bem. A gente era o chamado imparcial. Ninguém é totalmente imparcial, né? Mas a gente procurava ser, procurava ouvir o outro lado. Hoje em dia é muito diferente. É outra formação, né? É outra orientação. E outra orientação dos donos de jornal, né? Eu acho que eu tenho a sensação de que ou eles escolhem todo mundo do mesmo lado. Ou eles dão muita liberdade para os jornalistas. Isso eu não sei, porque eu não estou no dia a dia na redação, mas eu sinto todo mundo muito partidário. Eu acho, acredito num jornalismo diferente disso. Eu acredito no jornalismo que não forma a sua opinião, leitor, telespectador. Eu acredito no jornalismo que te oferece as opções. Eu entrevisto o pastor e o padre, só para a gente não causar polêmica na escolha dos entrevistados. Não vou nem falar de política, direita e esquerda, mas o pastor e o padre. E você decide qual é a sua fé. O pastor, o padre, a mãe Ilumina santa. possibilidades, né? Ilumina É, eu acho que possibilidades, mas. você, telespectador, você, leitor, tem direito à sua opinião. Eu não quero formar a sua opinião. Eu quero te apresentar as opções. Eu acredito nesse jornalismo e faço esse jornalismo. E tenho feito isso. Eu acho que eu fiz isso no jornal hoje sem saber. E fiz isso no Sem Censura sabendo. Durante quase 21 anos. Era um programa que entrevistava 6 pessoas por dia, numa bancada, numa mesa em formato de U, e todo mundo ia e todo mundo tinha voz. E eu acredito nisso até hoje, entendeu? E essas lives da quarentena estão me permitindo muito isso, porque antigamente eu tinha limitação geográfica, né?
fulano está em Brasília, fulano está no Rio, eu estou em São Paulo, e tinha a limitação de transporte, né? A pessoa tem que chegar, perde uma hora para vir, uma hora para dar entrevista, uma hora para voltar para casa. Agora não. Na live é o tempo todo, me permite me dá uma liberdade, uma versatilidade muito maior, que é o que eu estou adorando. E é o espaço para você fazer jornalismo do jeito que você acredita, né? Isso é uma maravilha, a grande vantagem das redes sociais. Yeah. Podemos começar a fazer as coisas do jeito que a gente acredita que deveriam ser. Enquanto você eles falava... deixarem. É, enquanto. Enquanto eles deixarem, vamos ver. É, você falava ainda há pouco do Jornal Hoje, eu acho muito interessante o que aconteceu no Jornal Hoje, porque quando você saiu de lá, o programa praticamente despencou. E é interessante como é que as pessoas se identificavam de um jeito tal. Você tem um carisma e uma capacidade de comunicação muito boa com o público. Você acha que isso vem de quê? Dessa tua postura de sinceridade, de coração aberto? Como é que você cativa e envolve tanto assim o seu público? Olha, eu não sei, assim, não sei mesmo. O que eu acho, quer dizer, o que eu posso dizer a meu favor é assim, a favor dessa comunicação, é que eu estou sendo sincero o tempo todo, entendeu? Isso eu acho que é bumerangue, que vai e volta, entendeu? É, esse é um ponto. O outro ponto, eu não sei, o outro ponto eu atribuo a Minas Gerais, o fato de gostar de ouvir história, o fato de prestar atenção no que a pessoa está falando comigo, gostar de interagir, de não ficar preocupada de ser muito inteligente, sabe? Não fazer para a plateia, não fico julgando para a plateia. Aí eu tenho que fazer a pergunta assim. Não, eu faço a pergunta que eu gostaria, que eu, como telespectadora, gostaria que fosse feita, entendeu? Eu procuro me colocar no lugar do telespectador. Talvez seja isso. Mas isso a gente não sabe explicar, né? A gente tem ou não tem. Uma vez, no meu estágio, eu ganhei uma vez um prêmio, que era um estágio. Eu vim fazer o estágio. Vim, não fui, porque era no Rio. No Jornal do Brasil, que era o sonho de consumo de toda jornalista da minha geração. Ir trabalhar no Jornal do Brasil. E aí dobraram o meu estágio, eu ganhei 15 dias, mas eles me deram mais 15, eles queriam que eu ficasse. Meu pai não deixou, claro, mandou eu voltar para casa, terminar a faculdade, que eu não tinha 21 anos. Eu voltei. Mas também tudo bem, depois eu voltei e fiz o que tinha que fazer. Mas no Jornal do Brasil tinha um chefe de reportagem muito assim, tosco, sabe? Ele não era uma pessoa muito requintada. Ele vivia comendo sempre um ovo cozido, assim. E ele dizia assim, vai fazer essa matéria, porque ou é fácil ou é impossível. Jornalismo é isso, ou é fácil ou é impossível. Eu acho que é um pouco isso, entendeu? Ou é fácil ou é impossível. Então, eu olho para a câmera e saio falando, entendeu? E não tenho muito... Não faço cerimônia com ela, sabe? Eu acho que ela acaba não fazendo cerimônia comigo também. Eu acho que é essa relação, mas é pura teoria, que vem agora, não tenho a menor ideia se isso tem fundamento. Perdão. Eu, como sua entrevistadora e também sua fã, eu posso te dizer que pessoas como você, a gente olha e tem certeza que está dizendo exatamente o que está pensando. E isso é um processo que dá um envolvimento muito rápido, uma confiança, né? Uma proximidade. E isso é a impressão que você sempre me passou. Eu fico feliz com isso. Obrigado. Eu tenho uma curiosidade. Você entrevista pessoas de todas as áreas, de todas as modalidades de assuntos e de atuações. Existe algum critério para você selecionar esses seus entrevistados? Como é que você pensa numa pessoa para entrevistar? Você tem alguma coisa que você evita? Tem algum traço que você acha interessante? Ou é simplesmente aquela pessoa que, naquele momento, está, sei lá, mais em evidência, alguma coisa desse tipo? Não, às vezes a pessoa nem está tão em evidência, mas eu fico pensando que ela pode... Eu fico pensando sempre numa triangulação, quer dizer, ela é boa... No Sem Censura, por exemplo, eu pensava, ela é boa para mim, porque o programa vai ficar bom. Ela é boa para o telespectador, porque ele vai aprender. E ela é boa para a própria pessoa, porque a pessoa vai ter a oportunidade de defender a sua ideia. Hoje em dia, como é que eu penso? Hoje em dia eu penso nas pessoas em evidência, penso nos assuntos, penso nas coisas, por exemplo, fazer uma matéria com alguém, com o Rossandro Klinger ontem. Eu fiz o Rodrigo Maia, depois o Rossandro,
E depois eu fiz outra. Quem foi? Foi a Simone, cantora. Fiz três lives seguidas, assim, sentada aqui, assim, pá, pá, pá. Com o Rodrigo era coisa da política, né? Eu tinha que ter um certo limite, porque eu conheço o Rodrigo há muitos anos. Tanto é que, para entrevistá-lo, eu pedi a sogra dele para me ajudar, entendeu? Porque ela é minha amiga há muitos anos, a Clara. E aí, quando começou a entrevista, ele até falou, nossa, eu tinha que fazer essa entrevista porque a minha família estava querendo, porque a mulher dele também é minha amiga. Quer dizer, é filha da minha amiga, né? Eu conheci bastante nova. Então, e quando eu conheci, não tinha nada a ver. Ela não era sogra dele, nada tinha a ver. Entendeu? Ela era até uma socióloga, mas ela trabalhava com moda. Não tinha nenhuma ligação, nenhum vínculo. Então, esse vínculo veio ao longo dos anos e tal. Então, tinha um limite. Eu não podia ser íntima dele, porque eu conhecia ele há muitos anos atrás. Não era esse presidente da Câmara que eu conhecia. Eu conhecia um jovem deputado, jovem filho do César Maia, que eu já entrevistei umas 100 vezes na vida. Entendeu? Então, eu tinha que ter um limite ali, né? Bem definido. Com o Rossandro, com o Rodrigo, eu queria perguntar as coisas do Brasil, né, da política brasileira. Com o Rossandro, eu queria falar do que vai sobrar, como é que a gente vai conviver com essa pandemia, o que a gente vai ser depois disso, como é que a gente vai sentir, porque eu acho que as pessoas estão pensando nisso, porque eu estou pensando, meus amigos estão pensando. Então, eu queria uma pessoa que pudesse teorizar sobre isso. E depois a Simone, que eu conheço. A gente já fez a conta, ela falou, não, porque eu conheci o Duda na sua barriga. Quer dizer, eu conheci a Simone há 38, 40 anos. Mas também tem um limite. Quando eu estou entrevistando, não é a pessoa que eu conheci há 40 anos, entendeu? Você tem que ter... É um fio, andar no fio, assim, sabe? É o fio da navalha, porque você não pode ultrapassar o limite, né? Aí é uma conversa pública. Então, é tudo... Eu adoro esse desafio, eu adoro essa adrenalina, sabe? De pensar, será que eu vou me sair bem nessa história? E, às vezes, eu não gosto do meu resultado. Eu falo, não, eu não fui bem nessa. Eu podia ter ido muito melhor. E é quando eu vejo o Drummond, por exemplo, eu penso muito nisso. Nossa, eu podia ter feito uma entrevista muito melhor. E aí eu tenho que ser benevolente comigo. Eu não podia, não. Eu hoje sou uma senhora. Quantos anos eu tenho de carreira? 47, sei lá, entendeu? Naquele momento, eu tinha 2. Eu não podia ser melhor do que aquilo, entendeu? Mas eu tendo a cobrar de mim. Eu gosto disso, eu gosto. E o que eu estou encantada na internet é exatamente com a liberdade que eu estou tendo. Hoje eu fiz um pastor negro que acha que o racismo existe, claro, ele viveu na pele, mas ele acha que a pessoa tem que enfrentar, encarar e vencer, e não fazer mimimi, entendeu? E não ficar choramingando pelos cantos. Que é uma coisa polêmica, que eu sei que vai dar maior confusão, as pessoas vão me pichar. E essa pichação de hoje, eu não gosto muito, sabe? Quando eu, tanto é que eu tenho entrado pouco no Twitter, porque lá eles me batem muito. Eu sou meio ingênua, sabe, para falar as coisas. Eu não posso mais me meter no Twitter, porque eu não tenho maldade suficiente para conviver com o Twitter. Eu posso conviver com o Instagram, com o Facebook, mas o Twitter é para profissional, eu sou amadora. Não dá para mim. Eles ofendem muito, eu não sei ofender e não gosto de ser ofendida. Então, eu tenho que deixar um pouco para lá. Eu frequento só para saber o que está acontecendo. Mas toda vez que eu entrei para participar, Lúcia, você não faz ideia do que eu quebrei a cara. Nem quero fazer, eu não vou para o Twitter de jeito nenhum. Nossa, eu apanhei muito. Eu sei que é difícil. Muito. Toda vez que eu faço uma entrevista com alguém de direita, eu apanho da esquerda. Toda vez que eu faço com alguém de esquerda, eu apanho da direita. Eu já sei que eu vou apanhar. Se eu estou fazendo a entrevista, estou pensando, nossa, mas eu vou apanhar muito. Aí eu esqueço completamente que apanhei, coloco no ar. Aí se eu olho um comentário, eu falo, caramba, olha aí, me batendo para burro. Então, nos comentários do meu canal, eu vejo. Porque tem uma certa elegância. Mas no Twitter é muito deselegante. Nossa... É horrível. Deixa eu te falar uma coisa, eu não faço. Eu não queria me deixar abalar por essas coisas. Mas a gente acaba que fica triste, né? A gente não gosta de ser. Ainda dependendo mais é injusto, do nível, né? Da agressão, né? Dependendo do nível da agressão. Como fascista, entendeu? Como assim? Entende? É muito esquisito, é uma gente esquisita, mas tudo bem. Estamos tocando, é a gente que a gente tem nesse momento. É, vou te falar uma coisa, eu não faço entrevista nem com direita, nem com esquerda, e ouço as piores coisas porque dizem que eu estou em cima do muro.
seja, faça você o que fizer, vai ouvir mesmo. Então, olha, A gente chuta o sempre vai balde. apanhar, né? É engraçado como as pessoas não querem ver o contraditório, né? Não querem ouvir o outro lado de nada. E é uma democracia. É, se imagina se Todos não são fosse. defensores da democracia, isso é E curioso. enchem a boca para defender a democracia. A democracia só vale quando é para eles, é a ideia deles, né? O outro está errado sempre. É muito doido isso. Mas tudo bem. Autoritarismo pseudo-democrático acontece muito. Infelizmente, nós vivemos uma época de paixões e movimentar-se nisso tudo realmente é como caminhar no papel de seda, né? E nem sempre dá para a gente ficar fazendo esse jogo. Mas é interessante, tem uma frase de uma filósofa que ela diz: quem faz o seu melhor faz tudo o que se pode esperar dele. Essa frase que é tão simples, me ajuda tanto, Nossa, porque ela é também se eu for bonita. olhar alguma coisa que eu fiz ano passado, ano retrasado, dói na alma de ver como podia ter sido melhor aqui. E a gente vai fazendo o melhor de cada momento. E, Melhor por que a gente pode. sinal, coincidência, esses dias eu estava com o Rossandro também. Adorei ele, fiz uma Ele é live muito com ele. legal. É uma figura e tanto. Tem É uma figura. profundidade, tem nível, é uma figura maravilhosa. Muito Mas legal. vamos lá, dona Leda. Você falou sobre o Drummond. Com certeza, quem teve uma oportunidade de estar com o Drummond é uma oportunidade de ir tanto, né? Histórica na nossa vida e até na vida do jornalismo do país. Mas que outras entrevistas você acha que sim, que poderia dizer? Essa me marcou muito. Essa foi fundamental na minha carreira. Essa fez diferença. Eu aprendi demais com esse entrevistado. O que você teria aí de coisa da sua caixa de tesouros aí, de preciosidades? Eu acho que eu aprendi com todos. Eu acho que eu aprendo sempre, todo dia um pouco. Eu gosto das pessoas que são sinceras, sabe? Eu, quando você entrevista uma pessoa técnica, tipo um médico, eu gosto daqueles que sabem muito. E no Sem Censura, às vezes eu era criticada pelos telespectadores, dizendo assim: ah, você só entrevista médico muito caro. Porque elas ligavam depois para o consultório deles para saber. Mas eu procurava entrevistar os que sabiam mais. Os que iam a mais congresso, que tinham mais pós-graduação, o que acabava resultando numa consulta mais cara. Mas eu achava que a pessoa que sabe muito, ela pode falar muito bem. Então, ela pode deixar que você que está ouvindo aprenda coisas para usar na sua vida. Eu sempre tive essa preocupação. Então, não sei destacar assim uma pessoa que eu sempre gostei. Eu gosto muito dessa coisa técnica, da pessoa que sabe muito. Gosto muito da cultura brasileira, as entrevistas de música com as atrizes, com os cantores, com os compositores. Mas eu não consigo assim destacar pessoas, sabe? Com qual entrevista eu aprendi mais? Eu aprendo sempre muito com todos. E eu gosto mais das pessoas mais sinceras, as mais puras, as mais verdadeiras, mesmo que não seja aquilo que eu gostaria que elas fossem, entendeu? Se fosse para conviver comigo particularmente, mas a pessoa muito sincera, a pessoa verdadeira é outro barato. A pessoa que tem uma vida de. Eu gosto de bons exemplos também. Sabe, a pessoa que. Eu acho que a verdadeira autoajuda não é você ler um livro de autoajuda, está lá escrito: olhe no espelho e fale 3 vezes por dia: ó, como eu sou legal, entendeu? A autoajuda, na verdade, é o bom exemplo. É aquilo que te estimula. Você entrevista uma pessoa que. Sei lá, não, veio do nada, era boia fria, e de repente ela consegue ter uma empresa e empregar não sei quantas pessoas, então, e ela te conta essa trajetória de verdade, sem ser aquela coisa milagrosa, sabe? Aí um dia eu tive uma ideia e não, ela vai te falando. E por isso que eu gosto de ouvir a história, ela vai dizendo como é que ela conquistou cada pedaço. Eu gosto muito dessas entrevistas que contam a vida, que contam a história. Então, tem assim, a Cleusa, dona da Sodier Doces. Uma mulher que era boia fria, mãe dela da boia fria, avó dela da boia fria. Aí você vê a Cleusa hoje, sei lá, 20, 30 anos de trabalho, ela tem 314 lojas. É muito legal isso. E ela não perdeu a essência dela. Entendeu? Ela não ficou uma pessoa toda cheia de grifes e com cílios postiços batendo assim, sabe? Ela permaneceu humana. Permaneceu uma igual. Eu acho isso lindo. Esse pastor de hoje, Wesley Ross, um sujeito que veio da favela, que vendeu bala, que o policial batia na cabeça dele, tomava a jujuba que ele vendia.
E o cara vai. Hoje ele é um cantor, gospel, é um cantor, lança cantoras gospel. Ele tem um estúdio, ele mostrou na live o estúdio dele, maravilhoso. É um barato isso, é uma conquista. Eu gosto dessas histórias, sabe? Essas conquistas. É, eu Entrevistar uma acho pessoa como maravilhoso. Alcione, por exemplo, Alcione cantora. Alcione é um barato, porque ela é uma pessoa, ela é daquele jeito, entendeu? Ela não foi diferente, ela não vai ficar diferente. Sabe, se você precisar Autêntica, né? dela, ela vai lá te ajudar, ela é uma pessoa assim. Então isso é muito bom, enriquece a gente, sabe? Você ter bons exemplos, ouvir boas histórias, ver como as pessoas são de verdade. Eu adoro gente de verdade. É isso que eu gosto. É muito interessante, particularmente esse caso que você fala de pessoas que se construíram com esforço próprio. Eu acho maravilhoso porque combate um pouco a mentalidade de vitimização. Eu não fiz porque não deixaram, eu não fiz porque a vida foi muito difícil, porque as circunstâncias me impediram. E mostra o que é uma pessoa com vontade, com metas, sem pressa e sem pausa. Como é que vira o mundo de cabeça para baixo? É Se um impressionante como ser tem humano gente. Se um ser humano pode isso, é sinal que isso existe em potencial em todo mundo, né? Que Existe. pode ser trabalhado. Eu acho Eu isso acho muito que a interessante gente também. podendo mostrar isso, sabe? Mostrar bastante essas pessoas e para ver se isso incentiva, porque eu acho que o brasileiro tem muito isso, né? Preciso. Ah, o governo não fez, o prefeito não fez, o governador não fez. Tá bom, eles não fazem mesmo muito do que a gente gostaria. É verdade. Mas a gente também não cobra, a gente também não se joga, a gente também. Porque se eu tivesse acreditado lá atrás que. Que eu não devia ser jornalista, eu estava fritando quibe lá em Juiz de Fora até hoje, entendeu? Provavelmente casada com alguém fritando um quibe com cheio de pulseira no braço, entendeu? Que nem uma boa filha de árabe, se eu tivesse Sim, acreditado. tem Mas uma eu não dose de acreditei. ousadia, de atrevimento, de Eu perseverança, posso até que fritar ninguém o vai poder quibe, fazer por mas você. eu posso fritar o quibe, mas entre uma live e outra, Me chama quando você fritar o quibe, tá? E se for cru, também chama, que eu também gosto. E Mas no meio a disso gente tem que tudo? fazer tudo que a gente quer fazer. A gente tem que sonhar e tentar lutar para realizar, né? Sempre, eu acho. E aí, se não saírem os frutos, valeu a intenção da semente, né? Tem Como que ir à dizia nosso luta. querido Enfio. E alguma coisa que te surpreendeu, Lida, que você não esperava que saísse aquilo daquela entrevista? De repente, um comportamento inusitado, uma coisa que quebrou um pouco o esquema que estava previsto? Alguma coisa desse tipo, alguma coisa curiosa assim que você pudesse relatar? Tem, sabe por quê? A gente tem preconceito, né? O pré-conceito. E eu tenho uma história que me fez, sabe, me bateu muito forte. O Ronaldinho Fenômeno teve um ataque de epilepsia ou qualquer coisa do gênero numa Copa do Mundo. E eu fazia o Sem Censura no dia seguinte, 2 dias depois, a gente convidou, a produção convidou uma neurologista para falar. Ela ia falar sobre isso. Sobre o que que seria aquele ataque, o que que era aquilo e tal. E eu aproveitei para falar do preconceito em relação aos epiléticos, ataque de epilepsia e tal. Aí, quando eu cheguei, eu ficava atrás de uma tapadeira, era ridículo aquilo, mas eu gostava daquele ritual. A tapadeira era uma coisa de quinta, porque o estúdio não tinha camarim, não tinha nada disso, era uma simplicidade assim muito horrorosa. Aí eu estava lá sentado em uma mesa, toda capenga, e eu deixava os entrevistados entrarem, e eu tinha escolhido já o lugar de cada um antes, com a produção antes, eu fazia tudo, só esperava que eles entrassem e sentassem para eu chegar. Porque na hora que eu entrava, eu só de bater o olho nas pessoas, eu já sabia, mas como as pessoas se comportavam, o jeito que elas me cumprimentavam, eu já percebia um monte de coisa da personalidade, e era muito importante para mim. Porque a pessoa que não sabe contracenar, ela te dá bandeira de que ela não sabe dividir o espaço com outra. Ela vai falar mais que todo mundo, ela vai interromper as pessoas. A outra que é tímida, você percebe que ela está morta de medo de estar ali. Isso tudo você saca com a prática, no olhar. Então, era importante para mim. Eu entrei. Quando eu olhei para a médica, ela estava ainda em pé, indo sentar, ela estava de longo. Eu nunca vou esquecer, era um longo cor de vinho de renda. O programa era 4 da tarde.
Eu falei, meu Deus do céu, da onde que tiraram essa mulher? Aí chamei a minha produtora que ficava comigo no estúdio, a Ana. Falei, Ana, da onde vocês tiraram essa mulher? Olha como é que a mulher se veste. Ela falou, pois eu também levei um susto. Mas eu olhei o currículo dela, super boa e tal. Falei, ah, tá legal. Fui. Me joguei, sentei, o programa tinha que ser feito, 2 horas de programa, no ar, ao vivo, você vai fazendo, né? Eu fui fazendo. E ela, eu falei, vou deixar ela para a segunda entrevistada, vou entrevistar primeiro. Tinha outra pessoa ligada a esse assunto. Não sei se era associação de epilético, alguma coisa. Aí eu comecei, quando eu me virei para ela, comecei a conversar com ela. Eu fiquei com uma vergonha de mim, Lúcia, mas uma vergonha de mim, porque era puro preconceito meu. Sabe, eu olhei para ela, achei ela esquisita com aquela roupa e tal. E eu pensei, ela não vai render, ela não vai saber nada. E a mulher deu um show. A mulher era de um humanismo, sabe? Ela falou do preconceito do que as pessoas têm em relação à epilepsia de um jeito tão bonito. Ela me comoveu tanto. E eu estava com uma culpa horrível, né? Porque dentro de mim eu sabia que eu tinha pensado mal dela. E é claro que eu não dei bandeira lá, você que estivesse em casa, você não ia perceber nada. Entendeu? Ninguém à minha volta ia perceber nada, mas eu sabia. E essa coisa, isso me incomodava muito, e me incomoda quando eu percebo isso em mim, sabe? Quando eu penso, não, isso foi uma falha minha que eu não gosto de ter, mas eu tive, e isso foi uma coisa muito forte para mim. Eu fiquei muito impressionada como é que a gente é capaz, às vezes, de um sentimento feio, né? Porque eu pensei que ela era incompetente. Não era uma questão de raça, de cor, de religião, nada disso que a gente está acostumado, sabe? A ver e a tratar, né? Tratar do racismo, tratar disso, tratar daquilo. Era uma coisa muito feia, era um preconceito de conhecimento. Eu achei que ela, pela aparência dela, que ela não podia saber muito daquele assunto. Depois, é claro que eu a convidei várias vezes para o programa e fiquei absolutamente encantada com ela. Ela era encantadora. Mas esse momento eu fiquei, achei muito feio, não é? Mas me serviu de lição, porque a partir daquele momento eu comecei a olhar com outro olhar, né? E a cuidar do meu olhar, cuidar da minha intuição, do meu preconceito. Muito Se eu doido. soubesse, eu tenho 31 anos como professora, Leda. Como eu já errei nisso, de você entrar em sala de aula e dizer, aquele está gostando mais do que todo mundo vai ficar. Era o primeiro que ia embora. Tinha Jesus, o que estava no cantinho, está aí até hoje. Portanto, eu joguei a toalha. Eu desisti de tentar presumir qualquer coisa sobre o ser humano, porque, olha, tem que ter um conhecimento muito profundo da alma humana, que não é o meu caso. Então, não presumo mais nada. Pelo Não, menos mas eu realmente errei também se poucas fosse. vezes. Eu sou boa de intuição. E isso funcionava muito, porque eu tinha 6 pessoas, por exemplo. Tinha dia que eu não conhecia ninguém. Nenhuma das pessoas, entendeu? E eu tinha que equacionar o tempo entre aquelas pessoas. E aí era muito importante prestar atenção nos detalhes, sabe? Eu já me surpreendi também. Eu dei aula 11 anos, sabia? Na faculdade da cidade. 11 anos. Meu Deus. Eu tive alunos maravilhosos, brilhantes, assim. E que queriam ser jornalistas, que não eram só uma carinha bonitinha que queria aparecer na TV. E tinha gente que só queria aparecer na TV, e tinha quem não ia fazer nada, só estava ali para ter uma formação, que queria mesmo era casar com um marido rico, entendeu? E conseguiram? Era uma faculdade particular, então tinha de tudo, e tudo era muito evidente para mim. Eu sempre trabalhei muito em cima da intuição. A intuição é meu grande trunfo, eu acho, porque eu não tenho uma cultura sólida, entendeu? Eu tenho uma cultura usual, assim, eu leio livros, eu assisto filmes, eu leio alguma coisa, mas eu não tenho uma cultura, uma formação, sabe? Eu não tive tempo de fazer isso, porque eu ficava o tempo todo, fico o tempo todo trabalhando, o tempo todo entrevistando. Mas isso, esse trato com o outro, me deu um monte de base, sabe? Mas a minha intuição sempre foi muito importante na minha vida. Eu Com chegava a certeza. ter. Eu me lembro que quando eu mudei para o Rio, eu nunca tinha morado fora de Juiz de Fora. Eu tinha ido ao Rio, sei lá, 2 vezes. O meu corpo físico reagia. Sabe? Eu tinha enjoo, por exemplo. Enjoo de ter que ir embora dos lugares. Sabe? Porque em determinado ambiente.
não me fazia bem, não me fazia bem fisicamente, entendeu? Eu não sei explicar isso, mas até hoje, às vezes, eu chego no lugar e meu olho lacrimeja, eu bocejo, eu não fico bem, eu preciso sair dali, entendeu? E aí eu aprendi a obedecer esse sentimento, essas sensações. E com o outro, é mais ou menos isso. Aí eu começo a conversar com a pessoa e percebo como é que a pessoa é, numa clareza, que às vezes me dá uma aflição, porque eu vou continuar entrevistando, mas eu sei exatamente o que eu acho daquela pessoa. Eu vou continuar como se nada houvesse, porque eu aprendi a não deixar isso passar. Mas eu sei o que estou achando, entendeu? Eu acho como inclusive... com essa médica. Ela nunca soube. Eu nunca deixei ninguém saber. Só essa produtora que estava comigo todo dia direto é que sacou, porque eu falei com ela. Falei, nossa, de onde saiu essa mulher? Ela, da outra vez, da vez seguinte que ela foi ao programa, aí eu saquei uma outra coisa, que ela também deve ter ficado incomodadíssima. Porque da vez seguinte que eu a convidei para ir, que a produção convidou, ela estava com a roupa absolutamente comum, entendeu? Ela não sabia como é que ela ia se vestir para ir num programa ao vivo, entendeu? Com certeza. E eu me apeguei justamente nessa bobagem. Mas foi bom, porque a vida me deu uma chapuletada. É muito bom isso também, para a gente crescer, né? Eu acho impossível uma pessoa fazer bem o que você faz, o que fez, essa quantidade de pessoas novas, e num ambiente onde tem um monte de olhos em cima de vocês, rapidamente ter que estabelecer um julgamento para saber como lidar com cada um, se fosse só razão. Não tivesse intuição aí, honestamente, não sei como seria realizar um trabalho desse. Né? A intuição ajuda muito. Uma curiosidade, Lida. Eu, inclusive, já perguntei a mim mesma, e eu acho que é uma pergunta interessante. Se você pudesse escolher um personagem, não necessariamente do presente, pode ser do passado, da história, aquela pessoa que seria a entrevista dos seus sonhos, quem você gostaria de ter podido entrevistar? Não importa de que época, pode ter sido um passado remoto. Certeza. Sabe uma pessoa que eu tenho o maior arrependimento de não ter entrevistado? Raul Seixas. Eu não entrevistei o Raul Seixas. Agora, não me pergunte por quê. Porque eu entrevistei o Paulo Coelho desde que o Paulo Coelho era apenas parceiro do Raul Seixas. Entendeu? Era a voz, o lado B do Raul Seixas. O Raul Seixas era a estrela. E o Paulo Coelho era um cara que ninguém conhecia. Eu entrevistei várias vezes ele durante o período que ninguém conhecia. Entrevistei depois que todo mundo conhecia também, mas antes de ser conhecido. E por que eu não entrevistei o Raul Seixas? Onde é que eu estava que eu não entrevistei o Raul Seixas? Um cara genial, que devia ser genial conversar com ele. Eu não entrevistei. Entrevistei pessoas, encontrei as pessoas mais interessantes que viveram nesse período, né, de anos 70, 80, que foram anos muito ricos da cultura brasileira. Assim, todo mundo que está hoje aí cantando, falando e sendo ator, praticamente, nasceu naquele momento, né? Momento maravilhoso da música, de tudo, apesar da ditadura, apesar de tudo. Eu acho que a ditadura até ajudou, porque todo mundo teve que ser criativo, né? Todo mundo botou para fora a sua criatividade, nesse sentido que ela ajudou. Foi péssima, né? Para o país, para a gente, para tudo, para a censura. Mas fez a gente também ter que driblar, né? Incentivou a criatividade nesse sentido que eu estou falando. Né? Surgiu o Caetano, surgiu o Chico, o Gil. Olha, tudo isso, né? As melhores pessoas da música brasileira, tudo aconteceu naquele momento. De tanto a gente ter que driblar aqueles detalhes. É, se a gente considerar que os momentos mais duros da nossa vida é também quando a gente mais cresce, né? Para pensar. É. Nossa, tomara que seja. Tomara que seja, que a gente está em outro momento super duro, né? Essa pandemia, essa ameaça de morte, esse número de mortos todo dia, isso é muito impactante, é muito triste, é muito violento, meu Deus. Né? A gente não sabe, eu já falei que eu acho que se eu vou sair de casa, sei lá, talvez no Natal a gente venha buscar uma peça do Naum Alves de Souza, uma pessoa adorável, inclusive, um autor brilhante, que tinha esse título, no Natal a gente vem te buscar. Eu acho que vai ser assim, porque na minha idade, acho que toda hora que eu ouço... E eu descobri que eu sou idosa nessa pandemia, né? Ainda teve isso, além de ficar convivendo com essas ameaças, eu me descobri idosa. Eu não tinha me tocado que eu era idosa, só descobri agora.
Eu entrei para esse grupo também, interessante. Você ainda está Pior que longe, nesse eu já estou momento mais você não perto. tem nenhum privilégio, né? Não é uma escolha que nos dê nenhum E privilégio. fica só ouvindo que os vulneráveis, os idosos, têm que ser guardados. É uma coisa horrorosa. Mas tudo bem. E você Sobrevivemos. poderia? Sobrevivemos, com certeza, e vamos sobreviver. A impressão, o que mais me Agora não ofende não é nem está ser falhando. Espera eu. aí, espera aí. Olá, Repete para mim. oi, está me Repete, ouvindo? que eu não ouvi. Agora estou. O que mais me ofende não é nem me chamarem de idosa, mas vulnerável. O que que é isso? Vulnerável eu não sou, não. Sou uma cabeça dura de boca maior. Tenho nada de vulnerável. É Mas tudo bem, verdade, fazer o quê, né? vulnerável, idosa. Eu até deixei o cabelo, agora eu não vou pintar esse cabelo tão cedo. Pronto, não sou idosa, então vou deixar ver como é que eu fico, né? Vou me descobrir. Porque toda vez que dava assim, um dedinho assim de branco, eu ia correndo para o salão e pintava o cabelo. Então nunca descobri como é que eu sou mesmo nessa idade, qual é a minha cara? Não sabia, porque eu sempre pintava o cabelo. Então agora vamos ver como é que é isso. Estou deixando, vamos ver até onde que eu vou com isso. Se eu gosto dessa idade ou não, né? Eu adoro Vamos ir no ver. espelho ver uma ruguinha nova e dizer: isso aqui eu sei, isso foi cicatriz de tal coisa, isso é cicatriz de guerra, eu sei o preço que eu paguei por cada coisinha dessa. Então Cada não mexe, coisinha. não. Às vezes Não eu tenho mexe, vontade. não. Não, eu olho no espelho e falo, meu Deus, tinha que fazer um botox aqui, um aqui, um aqui. Mas aí tem a pandemia, também não posso sair, também não vou me expor para fazer isso, ficou por isso mesmo. E aí vamos ver como é que eu vou lidar com isso, né? Não sei, vamos ver. Agora vamos para uma coisa um pouco mais intimista. Queria que você pudesse descrever a Leda Nagli para mim, em poucas palavras. Quem é a Leda Nagli? Ah, eu sou uma mineira guerreira. Eu sou mãe do Duda. São assim as coisas mais importantes da minha vida. Eu ter sido guerreira e ser guerreira e encarar. Eu sou uma pessoa de encarar. Eu sou forte, mas eu também sou chorona. Eu gostaria de ter me preparado mais, de ter lido mais, de ter estudado mais. Eu sinto falta disso. E eu gosto do meu jeito de ser, da minha garra, isso eu gosto. Eu tenho orgulho disso. Sabe, de ser uma pessoa que tenta, que vai, que faz, que produz. Porque eu produzo, eu ligo para as pessoas, eu marco as entrevistas, o Duda me ajuda também. Mas eu marco, sei lá, 80%, entendeu? Então eu faço. Eu gosto disso. Mas eu sou bem chorona, assim. Às vezes eu me sinto muito, muito frágil, mas aí eu me dou uma bronca daquelas e dou a volta, assim. É. Eu não tenho nenhum pudor de falar sozinha e me dar uma bronca, sabe? Eu me encaro também, porque eu sei que senão a gente desanima, eu não posso desanimar. Eu tenho que estar na batalha. Eu gosto disso, dessa força que eu acho que eu tenho. E não gosto de um monte de coisa, de ser chorona, eu não gosto. Mas gosto da intuição. Mas é isso, eu sou uma mineira guerreira, sou flamenguista, sou atleticana e sou tupi de Juiz de Fora. Tenho três times de futebol, adoro futebol, adoro assistir futebol, detesto fazer ginástica. Quem é que gosta realmente, né? Deve ter um grupo que gosta, mas é meio Tem raro. gente que adora, eu realmente não gosto. Nunca gostei, nem no colégio. Nunca gostei de praticar esporte, meu pai me colocava em todos os esportes, eu odiava tudo. Minha mãe me colocava no balé, eu também não tinha um jeito zero para o balé. Eu nunca fui uma pessoa jeitosa, sabe? Eu sempre fui uma pessoa meio estabanada, meio assim. Mas é isso que eu sou. Não sei o que você queria que eu te respondesse sobre mim. Era isso mesmo? Sim, era isso mesmo. Tem um escritor que eu gosto muito, Leda, Stephen Pressfield, é um romancista histórico americano. Ele tem um livro maravilhoso chamado A Guerra da Arte. Ele disse que ele criou uma empresa que se chama Você S.A., que é para ele sentar e dar bronca, ele, patrão, dar bronca nele, funcionário,
fazer uma reunião da semana, passar a pauta, colocar ele no seu devido lugar, não deixar o sucesso subir a cabeça, não deixar que ele fique muito animadinho. Ele disse que foi a única forma de se controlar, foi criar esse você S.A., onde Você ele se encarna acha. o patrão e o funcionário. Por sinal, eu vou ter oportunidade nessa próxima semana, que é um sonho meu. Você me disse com quem você gostaria de falar. Eu adoraria falar com esse escritor, Steven Pressfield, e ele aceitou. Mentira, Acredita? que barato! Aceitou, vai conversar comigo na semana que vem. E Estou com quando que vai nem uma ser? Já está criança. marcado? Sim, vai ser no domingo, às 15 horas. Próximo, sem ser esse domingo agora. No Boa. outro, que dia cai, pessoal? 21, 21 de junho, às 15 horas. Eu vou conseguir fazer a entrevista dos meus sonhos com o Steven Pressfield. Pensa num cidadão fora do comum. Eu sou louca por ele. Nossa, Estou é muito muito bom animada. realizar um sonho, não é? Não É, é muito bom? bom. É Uma muito delícia, bom. muito bom. Não tem preço, é muito bom. É um sonho assim muito legal. Uma pessoa que eu gostaria de entrevistar hoje seria o Roberto Carlos. Eu entrevistei tantas vezes na minha vida, quando eu era jovem, né? Porque ele tem um contrato com a TV Globo que é uma chatice, porque deve ser bom para ele, mas para a gente, que é jornalista, não é. Porque para a TV Globo ele pode dar entrevista, né? Quando ele quer, quando ele marca. Mas o contrato dele não permite. Para ele falar com uma pessoa como eu teria que ter uma autorização da Globo, que ela nunca dá, entendeu? Mas eu gostaria de conversar com ele. Eu acho que é uma pessoa que faz sucesso há tanto tempo. Uma pessoa que. Sabe uma pessoa, um tipo de pessoa que eu gosto muito? É gente que tem amigo antigo. Sabe? Eu acho que é uma marca de personalidade, assim. Quem tem amigo antigo, em geral, presta. Entendeu? Sabe preservar uma amizade, É, o Roberto é isso. Ele tem uma simplicidade para quem é chamado de rei, para quem é ovacionado. Eu vou a shows dele pelo menos um por ano ou dois. E vejo o delírio, a loucura, as coisas todas, e vejo que aquela pessoa continua igual, sabe? Eu conheci ele, sei lá, há 40, mais de 40 anos atrás, não mudou nada, ele já era famoso e ele continuou igualzinho, com os mesmos amigos, a mesma pessoa que entra no palco antes dele, o mesmo maestro, o mesmo não sei o quê. Eu fico encantada com isso, sabe? Isso é uma marca que eu acho muito interessante nas pessoas. Eu gosto de quem tem amigo antigo. Eu acho que é uma marca legal. Sim, uma boa marca, de saber manter uma relação, né? Porque é Não uma sei se ele ia fazer. construção, né? É Com muito certeza, difícil sim, é uma construir. manutenção. Não é só É construção, é uma manutenção ao a longo do tempo. manutenção disso. Se eu pudesse pedir para você entrevistar alguém, eu pediria para você entrevistar o pianista Nelson Freire, que é um dos maiores do mundo. Figura Olha, sensacional. eu Um já dia chama entrevistei, ele. tem muito tempo que eu não entrevisto. Tá aí. Eu vou tentar chegar nele. Vale Era muito a pena. nessa questão de live agora, talvez eu consiga, né? É mais provável. Eu torço, estarei Ele aqui mora no assistindo. Rio. Porque eu me lembro que ele andava, estava andando no calçadão, ele levou uma queda, teve uma coisa assim, eu pensei que ele mora no Rio, acho que tenho quase certeza. Vou procurá-lo, Lúcia, em sua homenagem. Obrigada. Por último, Lida, para terminar essa nossa conversa aqui, para mim foi uma curtição, espero que você tenha gostado. Um Eu dia desse adorei. me chamaram, que bom. Um dia desse me chamaram para participar de um projeto que parece que anda pelo mundo inteiro. Paul McCartney já participou, que é uma coisa chamada Letter to Myself Younger. É para você escrever uma carta para você mesmo, quando você tinha 16 anos de idade. O que você diria para essa pessoa, para não dar tanta cabeçada, para pegar um caminho melhor? Sei lá, algumas palavras que você diria para você, para Leda, lá de Minas Gerais, 16 anos. Uma carta para Leda, jovem, adolescente. Eu acho que eu incentivaria essa Leda adolescente, essa Leda menina, a seguir o sonho dela, mas eu acho que eu ensinaria a ser menos teimosa, a ser menos exigente nas relações, ser mais flexível nas relações pessoais, não falo em relações profissionais. Eu acho que eu daria mais conselhos do ponto de vista pessoal para ela na vida pessoal. E eu aconselharia a ter pelo menos dois filhos.
Foi o conselho que o Cazuza me deu quando eu estava grávida. Ele falou para mim: não tenha um filho só, filho único é muito ruim para o filho único. Não tenha um filho único, eu tive. Errei. Eu devia ter seguido o conselho do Cazuza, eu acho que eu daria esse conselho para essa lida adolescente. Que eu acho que na minha adolescência eu nem pensava em ter filho, casar e tal, mas também nunca casei, mas eu daria esse conselho: ter mais de um filho, ser mais flexível nas relações pessoais, mais tolerante com o outro, né? Porque é difícil conviver com o outro, né? Com certeza. Conviver é uma das partes mais difíceis. Eu fico imaginando quem está convivendo assim o tempo todo com uma, sabe, com uma pessoa, com várias pessoas nessa pandemia. Não sei, é uma arte. Eu tenho conversado com amigas minhas sobre isso muito e ouvido histórias assim bastante diferentes, relatos bem diferentes, alguns sofridos, outros nem tanto, mas é difícil, né? 24 horas durante, não sei, sei lá, quer ver que dia? Eu estou no dia de número 87 do meu isolamento social. Quase 90 dias. É muito doido. Também conviver comigo, mas conviver comigo nesses 90 dias também foi difícil. Teve altos e baixos, eu diria. Eu fiz uma palestra esses dias sobre isolamento, onde eu falava até mais ou menos o comportamento de um casal. Não vai me discutir relação nessa hora, pelo amor de Deus. Seleciona os assuntos, seleciona os espaços, relacionamento com as crianças, as coisas básicas, porque realmente você estreitou muito o palco da vida, né? Para dar atrito aí não custa. E é muito... convivência é uma coisa meio louca, porque a gente não aguenta viver sem o outro nem com ele. Essa coisa complicadíssima, é uma arte, realmente. Pois é, isso aí que eu aconselharia nesse sentido aí, porque é o sentido mais difícil. Não conviver com outro e conviver com outro. Não viver sem ninguém e conviver. Muito difícil. Muito louco. Mas a vida é muito interessante, né? É muito bom viver. É muito perigoso, como diria Guimarães Rosa, mas é muito bom. Com certeza. Aliás, acreditar na vida é uma característica também, você falava daqueles que conservam amizades. Acreditar na vida também é uma característica de uma pessoa com um caráter sólido, uma boa estrutura de vida. Entusiastas com a humanidade e com a vida. Considero isso um traço muito importante. É, não se pode perder a esperança também, né? Com certeza. Tem que ter uma esperança. Tem que achar que vai dar certo para ajudar a dar certo. Não. É difícil. Bom, nosso horário já está chegando. Acho até que a gente passou um pouco dele. Passou. No Instagram deixou. Que bom que o Instagram deixou. Coisa ótima. Foi maravilhosa a conversa. Por mim, eu ficava a noite inteira conversando com você. Foi uma satisfação. Eu te agradeço pela consideração de aceitar ser entrevistado por uma entrevistadora tão amadora desse jeito. Tentei te imitar, mas você, acho que não deu muito certo. Você é brilhante. Eu tenho o maior prazer em ter você, entrevistar você. Vi a sua live com Duda também, adorei. E a gente é muito, muito admiradora de você. Assim. Eu admiro você muito, Duda também admira muito você. A gente tem um carinho muito especial por você. E eu também admiro ambos. Esse menino que você construiu, que é uma pessoa tão bonita, é uma obra de uma excelente artista. Te parabenizo por isso, pela sua vida como um todo, pelo que você é, pelo seu filho. Enfim, eu curto demais vocês. Vocês moram no meu coração. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Tchau. Boa noite para você. Boa noite para você e para todo mundo aí. Tchau. Certo. Obrigada ao público também. Também a vocês que aguentaram a gente até essa hora. Muito obrigada. Um abraço. Um abraço.